Na Semana Nacional do Trânsito, uma iniciativa busca incentivar a consciência nas estradas. Por isso, a Fiesc, junto com nós aqui no Grupo ND, lançamos uma nova fase do movimento Santa Catarina Não Pode Parar. O foco é ela, a conscientização de motoristas e a responsabilidade de todos nós de fazermos um trânsito um lugar mais seguro. Os flagrantes são da Polícia Rodoviária Federal. A pista é simples, a faixa dupla e contínua. Mesmo assim, um, dois, três motoristas seguidos arriscam a própria vida e a dos outros em ultrapassagens proibidas por lei. Só em 2021, os policiais flagraram mais de 8.600 dessas infrações nas rodovias federais de Santa Catarina. O número de motoristas embriagados bateu recorde em 2019. Ano passado, mais de 23.600 multas foram aplicadas pela falta de uso do cinto de segurança. Condutores com celular, quase 7 mil em 2020. Excesso de velocidade são milhares de autuações. E ainda tem motoristas sem habilitação pelas rodovias federais. Este ano, perto de 2 mil flagrantes. Infelizmente, o que acontece é um festival de imprudência, um festival de infrações. A consequência de tanta irresponsabilidade se reflete nas estatísticas. Santa Catarina é o segundo estado com maior número de acidentes e o quarto em mortes. Entre 2011 e 2020 foram 134 mil acidentes, com quase 4.700 mortes nas rodovias federais. O custo estimado em prejuízos materiais e sociais passa de 22 bilhões de reais. O trânsito mais seguro depende da atitude individual de cada motorista em relação àquilo que ele pratica no dia a dia. O motorista, eu acho que ele tem que ser consciente no trânsito, ele tem que exercer o que ele tem que fazer desde a autoescola. O primeiro passo de um futuro motorista é na sala de aula. O balançar dos pés e das mãos resume a ansiedade de quem precisa dominar a teoria para aplicar na prática. Está na metade das 20 aulas de direção. Nas ruas, ela sente a pressão de conduzir um veículo. Sinaliza para a esquerda, olha para a esquerda e vão trocar de lado, tá? A gente não sabe o que os outros vão fazer, a gente tem que prestar atenção em tudo que está à nossa volta. Para a Polícia Rodoviária Federal, três pilares são fundamentais quando se trata de segurança no trânsito: infraestrutura, fiscalização e educação. Educar as crianças, principalmente, que a disciplina trânsito esteja presente nas escolas, para que as crianças aprendam a disciplina e, ao mesmo tempo, já tenham noções de trânsito, para que, quando sejam adultas, não precisam ser punidas. Como funciona o motor movido a gasolina? É dominado com motor de combustão, possui basicamente ter quatro etapas, que você pode enxergar ali na imagem que está se movimentando. 150 alunos de uma escola de Chapecó começaram este ano a ter contato mais direto com tudo o que envolve o trânsito. Desde o funcionamento dos carros, até assuntos para debater o número de acidentes dentro das disciplinas tradicionais. A gente tem uma ideia de que, se nós conseguirmos despertar esses estudantes, né, despertar neles a consciência de que todos são responsáveis pelo trânsito, que é um local público, né? As rodovias, as estradas, são ambientes públicos e todos têm responsabilidade nisso. Essa é a BR-101 em Santa Catarina. Para muita gente, ela é o meio para trabalhar, para crescer, para ganhar a vida. Mas para quem corre demais, ela pode ser também o fim. Para estimular uma mudança no comportamento de quem está no volante, a campanha SC Não Pode Parar, um movimento da Fiesc e do Grupo ND, começa uma nova fase voltada para ações de conscientização e educação dos motoristas. Ela tem dois objetivos, né? Melhorar a trafegabilidade nas nossas rodovias, mas também aumentar a segurança, já que Santa Catarina tem a segunda colocação com o maior número de acidentes por 100 km.
temos uma quantidade de mortes bastante significativa e que tem trazido grandes prejuízos para a sociedade. Acredito muito que uma campanha de conscientização e educação contínua, né, e muito bem participada da comunidade, das pessoas que lá circulam, possa transformar esses índices negativos em índices positivos. Atitudes simples fazem toda a diferença no trânsito. Ligar a seta, ficar atento à sinalização, respeitar os outros motoristas e as leis. As pessoas sabem que não pode estacionar e parar, a placa diz lá, ela liga o pisca-alerta e fala 2 minutinhos, vou ali, ou sobe na calçada, ou volta de ré. Então ele não respeita que é o respeito. Como que você vai fazer isso infringindo a lei, né?